Olá a todos, meu nome é João Varela, da editorial brasileira Lote 42. Estou aqui com a diretora, guionista e escritora Ana Muilaert para uma charla especial para a Feira de Editores 2020. Vamos falar em português, pero haverá subtítulos em castellano para este vídeo, assim que os invito a acompanhar-nos a reflexionar sobre o que está passando em Brasil, tanto a nível cultural como também em lo político. E claro, impossível ignorar a pandemia do coronavírus. Para quem não a conhece, la apresento. Ana Muilaert nasceu em São Paulo em 1964. Escreveu guiones televisivos e cinematográficos. Dirigiu 5 películas, entre elas Que Horas Ela Volta, um grande êxito de crítica e de taquilla. É parte da Academia de Artes e Ciências Cinematográficas de Hollywood. Escreveu o livro de contos Quando o Sangue Sobe a Cabeça ou Quando a Sangre Sube a Cabeça, publicado por Lote 42 este ano. Graças, Ana, por participar comigo nesta charla. Passo agora ao português. Ana, considerando que grande parte da nossa audiência é de outro país e, portanto, não acompanha o dia a dia efervescente brasileiro, como é que você define a nossa situação política atual? Como que você a descreveria para um estrangeiro? Depende de em que ponto você começa a contar, né? Porque eu acho que se você falar o que está acontecendo hoje é um teatro do absurdo, é um presidente psicopata eleito, mas aí você anda um pouco para trás e chega no golpe de 2016, que foi um golpe contra uma presidente mulher. E no dia em que os deputados, e foi uma campanha de mídia e política contra ela, ela foi transformada num verdadeiro tubarão do mal, embora não tivesse nenhum crime de responsabilidade. Mas no dia que a Câmara foi votar se o impeachment ia valer ou não, os deputados todos do Brasil, deputados federais, fizeram seus votos abertos e foi um dia muito impressionante para mim, para muita gente, porque a gente viu de fato o quórum, né, da Câmara, e falou-se muita coisa absurda, muita coisa egoísta, e dentre todas as baboseiras que se disseram contra a Dilma naquele dia, um se destacou, que foi o deputado Jair Bolsonaro, que é um nome que normalmente eu não falo, e o seu discurso foi elogiar o torturador que tinha torturado a Dilma durante a ditadura militar. Ou seja, nesse momento ele se transformou num vórtice de ódio, um vórtice de feminicídio, um vórtice de misoginia, e o que até aquele momento seria inconstitucional, ou seja, elogiar um torturador, como ele não foi preso, quase que eu diria que a Constituição do Brasil mudou, porque aí ele foi eleito presidente. E ele foi eleito, ele nunca participou de nenhum debate. E ele levou uma facada durante o processo eleitoral, que fez com que, enfim, os radicalismos subissem. E ele foi eleito num país rachado e sem programa, sem ter participado de debate. Ele era um candidato ódio. E foi eleito. Então, isso foi em 2018, foi algo muito triste para todos, porque esperava-se já. Enfim, não coisas boas dele, né? Porque ele foi um candidato eleito a partir de uma plataforma de violência e não de uma plataforma política. Só que na hora que acontece uma pandemia. Agora, aí a gente pode indo para trás para saber por que que o golpe de 16 aconteceu. E aí você vai parar, certamente, no mínimo, na abolição mal feita que aconteceu no Brasil há 80 anos atrás. E os escravos foram libertos, era 80% do país naquele momento era negro, e eles foram libertos sem nenhum apoio, sem terreno, sem escola, sem condição. Então, 80% da população, de um dia para a noite, não tinha trabalho, não tinha terra, não tinha nada, e
aí começou-se a criminalização da vagabundagem e depois a criminalização das religiões afro. Então, se você vai, pelo menos desde aí, você começa a ver o que está acontecendo hoje, que é uma situação de desigualdade absurda, que vem desde então, e os presidentes eleitos, quase todos, até o Lula, eram representantes dos senhores de engenho, da elite. O Lula foi o primeiro representante do operariado, seguido da Dilma, que é uma mulher que sai dessa lógica. E esse cara, ele não é um senhor do engenho, ele não é um proletário. Dentro dessa lógica, dessa metáfora, ele é o feitor, ele é o capitão do mato, ele é o funcionário que não tem liderança, não tem a experiência da liderança e é responsável pelo setor da violência. Ele só quer a polícia, é só isso que ele quer. E aí, só que chegou uma pandemia, e aí isso tudo se acirrou muito, porque ele está tomando uma atitude muito irresponsável em relação à doença. O Brasil está se afundando nessa doença, está se complicando, vai se complicar mais ainda a questão econômica, e uma liderança completamente absurda, que só fala besteira, que só fala mentira, e tendo o filho procurado pela polícia por roubo, sem falar dois quadros do governo dele muito importantes, que foram mortos. O último, Bebiano, foi ao programa Roda Viva, falou de questões de um celular, de informações em relação à facada, chamou os filhos do gabinete do ódio e 15 dias depois morreu de infarte. Então, é um governo ligado à milícia, é um governo ligado à criminalidade, diante de um problema, o homem totalmente incapaz de tomar qualquer atitude de líder e toda a classe política ali, né, o Congresso, hipócrita. Como foi hipócrita no impeachment da Dilma. A mulher não tinha cometido crime, mas foi tirada, escorraçada como se fosse um demônio. E essa hipocrisia segue. E agora não há motivo para impeachment. Agora, a gente vendo a quantidade de mortos diária, fora as condições de moradia da maior parte da população, toda essa questão do auxílio moradia, que 600, do auxílio de emergência, R$600 é um dinheiro muito pequeno. Então, a gente está vendo o país descambando para uma crise socioeconômica violenta, fora a crise sanitária que parece não tá sendo tratada, e um presidente louco. E agora a imprensa, que apoiou o golpe 4 anos atrás, tentando virar contra ele, virou um monstro. Virou um negócio que a gente questiona até mesmo o sistema presidencialista, que permite que um doido seja eleito. Né? Poderia ser um cara legal, poderia ser um louco, e no caso é um louco, e a classe política não está sabendo o que fazer. Ou seja, nós brasileiros estamos vivendo possivelmente o pior momento da nossa história. Você mencionou que ele é um vórtice do ódio, ele se colocou como um vórtice do ódio. Dava para sentir esse ódio já pairando pela sociedade brasileira? Porque se ele foi esse voto, se ele conseguiu reunir esse ódio, significa que já estava um pouco pelo então, ar. Eu acho que esse é o grande choque que a gente está vivendo. Porque a gente pode, de novo, voltando um pouco para trás, falar de 2013, que foi um momento que a população foi para a rua, mas também sem saber direito para pedir o quê, que acabou levando ao golpe de 2016, que também teve muito ódio contra a Dilma. Mas se a gente for ver globalmente, o Brasil é um país do ódio, sempre foi. O português chega aqui matando, estuprando, depois pega escravos, matando, estuprando, torturando. É um país, disse da tradição dos portugueses, de serem os torturadores mais cruéis. Fora a importação dos degredados, que eram os bandidos portugueses que vieram colonizar o país. Então, é um país construído na violência. E a gente sabe disso não só pela matança dos indígenas, pela matança da juventude negra, como nas nossas próprias relações, João. Vamos ser sinceros, o Brasil é um país violento na relação com o motorista de táxi. É um país, sabe, de atropelos, machista, homofóbico, tradicionalista, capitanias hereditárias, senhores de engenho. É um país
que tem uma estrutura colonial, desde o macrosistema mental, digo, uma estrutura colonial mental. Sabe, a gente viveu agora um caso que tem relacionado ao meu filme, que é um menino, uma patroa do Recife, que não conseguiu ficar sem empregada durante a quarentena, apesar disso ser um problema de saúde para ela, inclusive, e para a mulher. As escolinhas sumiu, a empregada foi com a criança e foi passear com o cachorro, e a patroa ficou com o filho dela 5 minutos que ela iria passear com o cachorro da patroa, e a patroa não foi capaz de olhar o menino, e o menino acabou caindo do prédio e morrendo. Isso, olha a violência que tem nessa história. E isso é normal. No Nordeste, a empregada doméstica era considerada serviço essencial. Então, eu acho que esse vórtice que esse homem acabou significando, ele está em tudo isso, né? Ele está num levantamento de poeira de luta de classe que aconteceu depois dos governos PT, que abriram minimamente a porta, onde houve, por exemplo, no governo Dilma, a PEC das empregadas, que tirou praticamente e acabou com a escravidão, vamos dizer. Foi o último passo que dizia, a empregada pode trabalhar, ganha seu salário, vai ter toda a documentação como qualquer trabalhador e não pode dormir. Se quiser dormir, a hora essa vai pagar. Isso gerou uma das grandes revoltas contra a Dilma, foi o PEC das empregadas. Ou seja, essa relação colonial que a gente tem em todas as camadas, ela é profunda, ela é no Brasil inteiro. E eu estou falando de São Paulo, que é talvez o menos ruim, talvez. Você chega no Nordeste, mesmo na Bahia, que é um estado negro, basicamente, meu Deus, o que se faz lá? O Nordeste inteiro é muito escravagista ainda. E o Brasil inteiro. Então, se você tem uma mente escravagista, a violência está aí. Porque esse pensamento é violento. Né? Então, eu acho, eu não sei, eu logo no início da pandemia, eu fiquei muito assim, gente, nos anos 60, eu nasci nos anos 60, né? Sabe, a Bossa Nova... Olha que coisa. E a gente ficou achando que o Brasil era isso. Mas só que isso é a bolha de cima, porque o Brasil sempre foi isso que é e que a gente está vendo agora. Meia dúzia em Copacabana achando a morena bonita e 90% da população em subcondições. Então, na verdade, eu acho que é um momento muito duro, porque a gente está encarando uma verdade. Não sei como sair daí. Porque a nossa mente é muito... A sociedade é constituída assim. Mas, por outro lado, me parece que nunca esteve tão real. Sabe? Ao mesmo tempo, Ana, me parece que essa imagem do Brasil bossa nova, do Brasil alegre, do Brasil, né, que leva a vida de uma maneira simples... sambando, ouvindo Vinícius e tudo mais, parece a imagem que o Brasil tem, né, fora. Quem está de fora do Brasil talvez tenha essa ilusão. Você acha que esse período... Nós temos também. Acho que o pessoal de fora, com certeza, tem até aquele poema do Mayakovsky, parece que tem alguém feliz e é no Brasil, a gente leva essa tradição, mas é uma tradição de uma pequena parte, ocultando da narrativa a grande parte da população. Mas fala. Você acha que, diante desse período, né, que está virando discussão global, né, que o nosso atual presidente faz e reverbera, né? Ele acaba gerando interesse mundial. Né? Você acha que acabou essa imagem? Será que a gente vai passar a tratar o Brasil como ele de fato é, como um país violento e com esse grave problema estrutural, porque se está desde a abolição da escravatura, quem sabe até antes disso... É um problema de origem, né? Será que a gente passa depois de Bolsonaro ou vai ser mais uma daquelas coisas que a gente vai, em breve, daqui a 5, 6 anos, não, já eu passou? Acho que esse cara em si, acho que vai passar e vai ficar marcado como um momento triste, horrível.
ainda mais somado à pandemia. Mas a estrutura é mais difícil, né? Eu ando lendo Machado de Assis, que eu fui procurar o alienista por conta de ter um presidente em surto, e acabei lendo outras coisas, e realmente é estrutural, né? O brasileiro, a tal da lei de Gerson, é muito egoísmo, não há um pensamento global, não há um pensamento de nação, não há um pensamento de inclusão de raça, nem de gênero. Então, assim, nós somos muito atrasados. Nós iremos para frente, como o mundo vai, o ser humano não tem como, ele evolui, eu acho. Mesmo que de vez em quando pareça que evolui, como agora, né? Há um retrocesso enorme, mas não é igual. É para trás, mas a partir de um ponto para frente, né? Então, acho que a gente vai melhorar, sim. Eu acho que a política de cotas raciais do governo Lula, mais o ProUni, que permitiu que um número maior do que no resto da história inteira do Brasil, formação de intelectualidade negra e movimento negro, e negros em espaços de poder como nunca tinha tido antes, isso, para mim, é hoje a força do Brasil. Principalmente as lideranças negras, femininas. Principalmente as mulheres. Eu vejo aí muita força de transformação, muita verdade, sabe? Eu acho que esse pessoal tá fora desse jogo hipócrita que vem aí desde Machado de Assis, sabe? Eu tenho muita esperança nessas pessoas. Movimento negro, pessoas de 30 anos, 35, 25. Eu vejo a esperança por aí, mas eu não acho que é nada rápido. Claro. E o que você acha que essa nova liderança pode trazer, considerando, claro, que essa liderança nova, renovada, não caia nas tentações do sistema, né? Porque o normal, quando surge uma nova liderança, seja ela da forma que for, ela ser cooptada, né? Então, mas as estruturas atuais vão tentar isso, né? Mas a liderança política, pelo menos das mulheres negras que eu acompanho um pouco, não tanto, quanto eu sei que existem mais ainda, eu acho que nem é tanto na macropolítica, mas na micropolítica também. Eu acho que a negritude brasileira, ela teve separada dos espaços de poder 500 anos. É a primeira vez que ela está começando a ocupar. E eu não vejo tanto... o que eu vejo é uma história... Eu vejo eles fora do jogo da hipocrisia branca, colonial, que o Machado de Assis já falava, que já era pega o Brás Cubas, já era isso, já era o Flávio Bolsonaro. É igual, lê! Igual! Ah, vou pro governo faturar uma graninha. Você fala, meu Deus! E essa liderança negra que aparece no pós-político de cotas, pós-ProUni, que está hoje aqui, vem de uma outra gramática. Vem de uma outra gramática. Só para deixar um pouco mais concreto, o que essa nova gramática pode, você acha que pode trazer por exemplo, começar a falar a verdade. O brasileiro mente demais. Esse cara está eleito por um monte de mentira. Mentira contra o Lula que foi preso, mentira contra a Dilma que não fez crime, mentira contra um cara que não era um candidato, todo mundo sabia, a elite foi lá e votou, mentira, fake voto. Eu sei que o cara é uma bosta, mas eu vou votar, porque depois ele vai me obedecer. É um monte de fake, aí ele é eleito com fake news. E aí você chega pro presidente da Câmara e fala, não há motivo para impeachment. Fake news, mentira, óbvio que há motivo para impeachment. Nunca houve na história do Brasil tanto motivo para impeachment, mas é tanta mentira para cobrir outra mentira. Um golpe para segurar um golpe. Eu acho que as lideranças negras, que até onde eu conheço, estão falando a verdade. Eu acho que esse é o ponto, por exemplo, a Marielle, porque ela foi morta. Ela falava a verdade, eu sei o que está acontecendo, eu sei que vocês estão jogando. Entendeu? Começar a falar a verdade. Ontem eu vi um filme do Karim Aynous, que
que é um documentário sobre um aeroporto, chama Central Station, um aeroporto lá em Berlim, que está sendo usado para os refugiados sírios. Um filme lindo, porque não sei quantos refugiados tem lá, eles montaram umas casinhas nos hangares, assim, as crianças passeiam de bicicleta na pista do avião. E uma hora alguém comenta, um sírio comenta, o alemão, ele não consegue mentir. Ele não sabe mentir. Ele não consegue. O brasileiro quase não consegue falar a verdade. É uma loucura isso. Quantas vezes você já participou de reunião que a pessoa fala uma coisa na frente e quando acaba a reunião te liga para falar outra? Tem um elemento aí de qualquer... Vou falar por falar, né? A palavra é um pouco... Não é muito respeitada, digamos assim, né? É muito disfarçada, sempre é. Sempre é disfarçado. Tem muita fofoca por trás. Sabe, por exemplo, não sei se você já trabalhou com americanos, por exemplo. Eles têm essa qualidade, eles são sinceros. Olha, isso aqui eu não gostei, isso aqui eu gostei, isso aqui eu não gostei. Vamos mudar para cá, vamos mudar. Existe um diálogo assim. Aqui, muitas vezes, não. Não se fala, claro, tem medo de ofender. É uma tradição aqui. De uma palavra jogada com fumaça. Não se fala claramente. Tá bravo, não fala. Mas fica estranho, mas não fala. As americanas que eu trabalhei, que horas, elas falavam, vocês brasileiros, vocês vivem numa novela. Um fica de mau humor, aí o outro fica ofendido, aí o outro fica mal, porque o outro ficou de ofendido. Quanta energia a gente gasta em vez de falar as coisas. Fulano, isso aqui não dá. E eu, que sou uma pessoa que faz isso, muitas vezes as pessoas entram em choque quando você fala a verdade. Porque não é o costume local, é um fato, eu estou errada. Imagino que essa seja uma característica boa para um set de filmagem, por exemplo, porque não dá para ficar muito... vou tentar agradar todo mundo. Não, o filme tem que ficar bom, né? E a gente não tem... O tempo não é infinito. O cinema protege dessa prática. Tem como. É muito caro para você perder assim. É muito caro para ser brasileiro. Mas você concorda com o que eu estou falando? Eu concordo e vira realmente uma novela, né? Muita gente pensando demais nisso e até em como dar a volta, como apresentar uma notícia, o que que a pessoa está pensando, o que que ela está pensando que eu estou pensando, e vira isso, né? Vira um nada no final das contas, você fica pensando ao invés de simplesmente dizer... Falta de clareza, entendeu? Uma falta de clareza que é característica daqui. Então, eu acho que esse cara, ele vai representar tudo isso. Agora, se a gente vai sair... Eu não acho que ele vai ser reeleito. Afinal, são 70% contra ele. Eu acho que não vai. Porque ele não fez nada. A não ser cagada e falar besteira. Não vai deixar uma obra, não vai deixar um legado. Não vai... Ele entrou no governo para proteger o filho de ir para a cadeia, para proteger a mentira de sair por ali, de tirar os amigos do churrasco. O cara, ele nem trabalha. Não tem uma pauta, não tem ministro. Ele não pode ser reeleito. Agora, quem virá depois? Aí que tá, a tradição da mentira, a tradição da violência, a tradição do autoritarismo, não está só nesse cara. Infelizmente. E não é nosso único problema. Inclusive, em um momento da sua fala, você disse que chega a se questionar se o presidencialismo vale a pena, se o presidencialismo nos levou a eleger esse sujeito, né? Como é que a gente pode ter fé nesse sistema? Eu perdi a fé nisso, no presidencialismo aqui. Muito perigoso, porque tem muito maluco. E gente querendo apoiar os malucos, né? Talvez isso seja até mais... Então, é esse que é o problema, porque se ele fosse
Pensa uma coisa, João. Se não tivesse tido o golpe de 2016 e ele fosse candidato, ele seria um candidato nanico. Ele ganharia 2% dos votos. Ele não existiria. Ele se enrolou no ódio a Dilma, entende? E da onde, é uma coisa muito louca. É uma guerra de narrativas que agora ela anda sozinha. Você vê, o Moro está tentando tirar. O Moro, para quem não sabe, foi o responsável pelo Lava Jato, que começou a campanha contra a Dilma e contra o Lula e terminou prendendo o Lula. Por um PowerPoint e tal. Para poder tirar o Lula da candidatura de presidente e ganhar novamente o PT. Eles queriam tirar o PT do poder, então armaram um circo. Esse cara pega e vai ser ministro de um cara que todo mundo sabe que é miliciano, que é fraco, que não tem postura. Aí ele fica ali um tempo fingindo que tem postura. Até que não aguenta mais, sai atirando, certamente com apoio, eu acredito, norte-americano. Eu não acho que ele sairia atirando do jeito que fez. Não, não é com a esposa. Ô, querida, que você acha de eu contar todas as podres? Não é com ela que ele conversa isso. Sai atirando e, de repente, elogia a Dilma. De repente, ele disse que a Dilma jamais interferiu na Polícia Federal, né? Enquanto que ele saiu do governo Bolsonaro, acusando o governo Bolsonaro de ter interferido na Polícia Federal, inclusive evocou uma reunião lamentável, para dizer o mínimo, entre as lideranças, entre os ministros, né? Disse que ali estava claro o momento que o Bolsonaro pede, ele realmente pede uma interferência. E aí essa reunião foi liberada, né? Na reunião liberada, a gente viu, na verdade, a gente viu o que é um hospício, né? no poder, porque, bom, enfim, sem entrar em detalhes. Ali realmente. Os detalhes. Realmente, agora, falando nisso, me vem e te ouvindo, Ana, parece que realmente aquela figura que votou contra a Dilma, a favor do impeachment e homenageando torturadores e todo aquele conjunto de seres, eles realmente tomaram o poder, né? E ficou explícito. Eles não sabem o que fazer, eles só têm raiva. Né? Pois é, né? não tem nada além disso, né? Enfim. Tem construtividade, não tem tijolo na mão, né? E falando nisso, você acompanhou os últimos dias da presidente Dilma Rousseff no poder, enquanto ela sofria um dos momentos mais, se não o momento mais difícil da vida dela, né? Para um documentário, não sei se você pode falar. Falar um pouquinho dessa experiência e de como que a gente vai ver nesse documentário em breve. Eu participei de um documentário que eu fiz com a Lopolite, que, enfim, é um documentário que filma o Palácio do Alvorada durante o período que ela sai do Palácio do Planalto, ou seja, que ela deixa de ser presidente em exercício e fica esperando a decisão final do Senado, e aí ela sai realmente do cargo e sai do Alvorada, que é o palácio de residência do presidente, né? E a gente filmou ali uns 2 meses e meio, 3 meses, e vê o que tinha acontecido. E assim, é um filme de espaço. Então, você sente tudo, você entende o que é o palácio, entende o que é a estrutura de um presidente da República e vê a atuação dela naquele momento. E o filme é surpreendente, porque ele é o contrário do que você imagina que ele seja, né? As pessoas, eu mesmo achava que ia ser uma guerra, que ia ser, sei lá, estudantes, 300 pessoas, e não. Ele era vazio, tinha algumas reuniões de apoio, mas assim, era nítido como a Dilma estava isolada no final. Não tinha ninguém apoiando ela, ela estava sozinha. Tinha poucas pessoas, aí o staff dela, e alguns fiéis escudeiros, mas basicamente
A sensação de que o naufrágio já estava tão adiantado que, embora eles lutassem, eles sabiam que não ia dar. Então, o filme é bastante melancólico. E por outro lado, mostra uma mulher absolutamente incrível, assim. Eu acho uma mulher de ferro, assim. Ali dentro, vivendo tudo isso, sendo acusada de falsos crimes e sem jamais perder a lucidez. E, impressionantemente, o bom humor. Ela tinha muito claro que aquilo era um golpe, não exatamente contra ela, mas sim contra as ideias que ela apresentava. E a grande tristeza dela não era pessoal, e sim com o que iria acontecer com o Brasil, porque, de certa maneira, até no discurso final dela, ela visualiza tudo o que ia acontecer. E aconteceu. Ainda foi um pouco pior. Mas... Então, o filme tem esses dois aspectos interessantes. Mas como é que ela ficou? Isso que você quer saber? Eu queria te ouvir falar dessa experiência tão próxima, né, de ver um momento tão importante da história brasileira. O filme chama-se Alvorada, ele está ficando pronto em breve. Quando tiver cinema, ele vai ser lançado. Mas realmente o que mais impressionou na Dilma naquele momento foi... Primeiro, eu acho que é muito louco, mas ao cair, coisa meio... Ela deixou de... Ela ganhou mais personalidade, engraçado. Ela recebeu um apoio, por exemplo, feminino, que o governo dela não era caracterizado por isso. Ela era mulher, mas ela nunca abraçou a pauta do feminismo. Embora tenha tomado atitudes feministas como essa, por exemplo, da PEC das empregadas, acabou vindo de uma mulher. Mas eu acho que ela recebeu muito apoio feminino e, na hora que ela caiu, ela se separou do Lula, para sempre. Né? Ela foi uma candidata do Lula, de alguma maneira ela era um continuísmo ao Lula, mas na hora que ela caiu, acho que ela se separou. Ela ganhou brilho próprio. Então, é engraçado porque, ao mesmo tempo, quando ela estava caindo, um novo brilho apareceu. E isso é muito claro no filme. Assim, até na cara dela, assim. Isso, de um lado, eu acho interessante. E, de outro, a lucidez dela e a calma que ela tinha naquilo. Realmente uma pessoa muito equilibrada. Como eu nunca vi igual. E falando desse tema do feminino, que a gente menciona quando lembra da Dilma na presidência, é um momento em que se fala muito essa questão, inclusive na Argentina, né, o movimento feminista é muito forte por lá, enquanto que aqui no Brasil a gente tem uma ministra dizendo para os meninos usarem azul, as meninas devem usar rosa, o presidente... Bom, mas esse governo é loucura. E o presidente que fala que teve uma filha porque deu, abre aspas, uma fraquejada, fecha aspas. Né? Queria que tu avaliasse um pouco esse cenário do ponto de vista feminino e até que ponto a arte feita por mulheres deve tocar nesse tema, ela só por surgir, já surge de origem diante desse cenário conturbado. Enfim, queria que você ensaiasse um pouco sobre isso. Olha, o meu próximo filme, que chama Clube das Mulheres de Negócio, é sobre machismo, né? Sobre discriminação de gênero. Eu já estava com esse projeto desde 2015, mas com a pandemia e com tudo isso que está acontecendo, principalmente no Brasil e nos Estados Unidos também, que é algo meio similar que acontece lá, eu achei que mudou bastante o tom. Eu mudei a história, eu mudei o tom, porque eu acho que é um momento histórico em que as lideranças femininas agiram de forma muito responsável, lidando com a crise do coronavírus de uma forma eficaz, e grandes líderes, quer dizer, grandes líderes, líderes pequenos de grandes países, como Estados Unidos e o Brasil, agindo quase como crianças. Então, eu acho que, simbolicamente, as mulheres saem muito fortalecidas dessa pandemia. Porque o homem, eu acho que, nesse momento, ele deixou de simbolizar o opressor
para simbolizar o patético. Já não dá mais nem para se sentir oprimida, porque é patético. Eu acho que chegou num grau que eu, pelo menos, mudei. E vejo muita mulher mudando. Tipo, não é mais uma questão da gente ter medo, e sim uma questão da gente ter pena. Sabe? Já chegou num grau de imaturidade que eu acho que agora as mulheres vão dar um grande passo político no mundo quando acabar essa pandemia. E tomara, né, tendo em vista aí como os países administrados por mulheres se saíram dessa pandemia, né, a gente torce que isso venha a se tornar realidade. É, falando ainda... A estabilidade volte a ser um valor, né? Pois é. E falando ainda desse desgoverno, queria voltar um pouquinho atrás, no tempo, porque, por exemplo, os contos que você escreveu no Quando o Sangue Sobe a Cabeça são dos anos 90. E desde lá você já produzia roteiros, filmes, trabalhava em TV, depois sai o seu primeiro filme, já é final de governo Fernando Henrique, né, quando você começa a gravar o primeiro filme, depois continua lançando filmes na época de Lula, Dilma, enfim, como é que a cultura era tratada em termos de política estatal antes, como é que é tratada agora do seu ponto de vista, Ana? Bem, desde que eu saí da faculdade de cinema, eu vi vários cenários. De cara, foi o Collor, fechou a Embrafilme e parou o cinema. E aí foram anos, cerca de 10 anos, que a gente quase não produziu filmes. Aí, com a chegada do Itamar Franco, voltou-se lei do audiovisual, lei Rouanet, e aí começou a retomada no início dos anos 2000, 95, 96, 2000. E aí foi um período que tinham alguns editais, a gente começou a fazer filmes, houve a retomada, o que se chama. Mas com o governo Lula, ministro Gil, depois ministro Juca Ferreira, na cultura, e depois continuando com o governo Dilma, Ancine, Fundo Setorial, surgiram vários dispositivos apoiados pelo governo para manter, fortalecer e diversificar em termos de região. Então, o Ministério da Cultura, vindo de Lula e para Dilma, começou a gerar cinema e teatro, enfim, arte, em todas as regiões do Brasil, que eram mais concentradas no Sudeste, São Paulo e Rio. Então, e aí, com a ideia das teles, que é o fundo setorial, ele pega uma parte do lucro das Vivo, TIM e tal, como é que chama? Enfim, essas empresas de telefonia, e bota no fundo e começou a financiar o cinema. Então, houve realmente um boom, houve um momento de pujança nos últimos, digamos, 10 anos, onde todo ano a gente estava nos grandes festivais, surgiram diretores como eu, como tantos outros, que tiveram a oportunidade não só de fazer um filme, mas realmente de se tornar profissional, de fazer vários filmes, de construir uma carreira, de construir uma relação com o mercado europeu, construir uma relação com o mercado americano. Então, assim, a gente realmente estava num momento incrível de cinema. Com o golpe de 2016, começou um retrocesso, a começar quando o Kleber Mendonça Filho, ao apresentar Aquários no Festival de Cannes, fez uma manifestação com papel sulfite, denunciando o golpe no Brasil. A partir dali, o cinema virou um pouco o filho mal criado, já começaram os cortes, as paralisias. A Ancine, que é a agência de cinema, começou numa ação tartaruga, entrou o TCU, e isso foram os 2 anos de Temer. Agora, com esse novo presidente, despresidente, aí parou tudo mesmo. Ele gostaria de ter fechado a Ancine, não conseguiu por questões legais. O fundo setorial está parado, e é evidente que até o final do governo dele, o cinema será desestimulado tanto quanto possível. Pois é, e para quem talvez não acompanhe a nossa, um problema, um dos muitos problemas desse governo é a cadeira
de secretário da cultura, né? Nossa. O Ministério da Cultura já não existe mais, agora é uma secretaria. É, portanto, abaixo de outro ministério, que também já mudou, enfim. E nesse meio tempo, o brasileiro já viu, entre as muitas cenas lamentáveis, mas talvez dá para a gente colocar como um ponto baixo de todos esse, de todo esse período, foi o momento em que esse, um secretário resolve fazer uma intertextualidade com textos nazistas, né? E texto no sentido amplo, visual, musical, citando frases ipsis literis. É, quer dizer, é uma situação que eu acho que nem o autor, o escritor, o artista mais imaginativo conseguiria elaborar. E o brasileiro, o artista brasileiro, está convivendo com isso. É, diante desse panorama, desse cenário, desse contexto áspero, como é que o artista deve agir, Ana? O que tu acha que o artista tem a dizer? Ele tem que, para continuar criando, para continuar vivendo, para continuar relevante, como é que ele pode participar desse debate, enfim? Eu acho que, bem, cada artista é um, cada área é uma, eu não posso ter uma resposta geral. Mas eu, pelo menos eu, fiquei esse tempo, fiz questão de ficar parada, de não produzir nada, porque eu vi num mundo mudando, numa velocidade tão grande. Eu não conseguia nem entender sobre o que eu poderia falar. Agora eu começo a achar que, como eu disse, eu acho que meu filme é sobre gênero, sobre separatismo de gênero, né? E eu, claro, vou tentar ao máximo colocar isso que a gente está vivendo, vou colocar isso num filme, colocar essa, porque nós estamos sendo, quando eu volto a falar que eu acho que esse cara é um feitor, nós estamos sendo torturados. Eu não sei se um estrangeiro, um argentino ou qualquer outro tem ideia da humilhação que a gente está passando diariamente como cidadão. Não é uma má política apenas, vergonha de estar sendo submetido a tanta ignorância diariamente. Fala. Não, eu acho que você captou muito bem esse sentimento, né? Uma humilhação constante que a gente passa aqui, né? Então, a sua estratégia, no caso, foi parar um pouco até conseguir retomar aí um pouco uma linha. Agora eu achei uma nova linha, que é bem mais radical do que era antes, que eu estou gostando muito mais. E é isso, né? Eu acho que as artes agora vão ter um poder simbólico. Você vê, no início da pandemia, teve um filme espanhol da Netflix, que é um filme, A Torre, não sei como é que chama, que é um pessoal que recebe a comida no primeiro andar. Você viu esse filme? Não assisti esse. A Torre se chama? Não é A Torre. Mas, enfim, a história é que é um buraco. Tá. Eu li a sinopse. Eu sei qual é. Ficou top one logo de cara no início da pandemia. Quer dizer, o que a gente estava vivendo, né? Porque quando começou a pandemia, meu Deus, as pessoas não vão ter o que comer se elas não puderem trabalhar. E aí esse filme, ele de alguma maneira intuitiva, ele, enfim, botou esse filme e aí explode, entendeu? Eu acho que as pessoas vão querer ver o que está acontecendo. Mas isso é uma visão. Outra visão, porque a gente discute muito isso. O que, que vai se querer ver? Não é só o que se vai querer fazer, mas também o que se vai querer ver. E assim, no pós-guerra se veio os musicais, por exemplo. Talvez venham coisas completamente alienadas, só para as pessoas rirem. Ou talvez volte filme de sexo. Eu não sei, não dá muito para saber. Sim. Mas certamente a arte vai reagir de alguma forma, né? Ah, eu acho que vai ser quem vai poder reagir mais rápido, né? Porque o Brasil não é um país de revolução. A gente não está vendo isso se desenhando.
Vamos, 1 milhão de brasileiros para o Congresso matar o presidente. Não, isso não está se desenhando absolutamente. Não é, aparentemente, um perfil do brasileiro. Mas vai sobrar para os artistas. Mas é interessante, hoje, assistir um filme que tenha contato social, aglomeração, causa uma estranheza, não sei se para ti gera, mas eu fico sempre pensando, poxa, esse pessoal está sem máscara aí e tal. O que dizem nessas coisas políticas? Nas não, em qualquer filme, até no filme bobinho, de comédia, tá. Que aparece uma cena com, sei lá, um show, sabe? Uma coisa que para a gente antes era uma coisa corriqueira, normal, e aí você olha aquilo e hoje você pensa, puxa, não pode mais, será que não vai poder mais? Certamente a arte vai reagir de alguma forma, né, a esse contexto novo. Ana, nossa conversa foi batizada de desordem e retrocesso, mas eu queria te ouvir para mudar esse título, para a gente não ficar com uma ideia amarga, com uma ideia de que não tem jeito, né? Como é que você vê um Brasil melhor se formar, se é que vê? Enfim, dá para sentir algum otimismo? Dá para um dia? Você já falou das lideranças de mulheres negras? Para mim, né? O meu otimismo vem daí. É o meu personagem, né? Do Que Horas Ela Volta, em espanhol, La Segunda Madre. Foi lançado na Argentina. E essa personagem, que é a primeira personagem da família, a primeira geração da família que entra na universidade. Houve, de fato, nos governos do PT, uma abertura social através da educação. E isso é um trabalho sem volta. Então, se isso, eu não sei qual é o número, né, de tanto de negros beneficiados pelas cotas raciais, quanto de estudantes pelo ProUni, que permitiu pessoas que nunca tinham estado na faculdade estar, e houve toda uma formação, por exemplo, de médicos negros, que era quase não tinha, e arquitetos, e isso, enfim, de espaço de poder, eu acho que isso vai se multiplicar ao longo do tempo. Então, o meu otimismo vem muito da negritude mesmo. Mas não é agora ainda, porque a estrutura ainda é muito pesada. Eu acho que a gente precisa pelo menos mais de um século. Embora não dê para deixar para depois, né? Tem que já Não, começar a tem que ter sedimentar agora, né? agora, claro. E o que eu tenho feito, assim, a minha contribuição é pequena agora. Eu resolvi fazer uma série de lives para discutir um futuro imaginado por mulheres. Então, Legal. como seria se fosse? Não tem lei, não tem que passar em nada. Como é que você gostaria que fosse a cidade, se a cidade pensasse na mãe, por exemplo? Como é que seria a escola, se a escola pensasse em paridade de gênero? Como é que seria? Começar a visualizar, ter ideias, visões. Sabe, outro dia eu estava falando, a minha primeira foi como arquiteta, Gabriela. Aí eu estava conversando com meu filho e ele falou, eu tenho uma ideia, que eu achei incrível a ideia dele, que o ensino médio se ensine culinária básica para homens e mulheres. Falei, cara, isso é uma pequena ideia, mas o quanto isso não mudaria a relação de gênero e a relação também com o serviçal? Talvez as pessoas precisassem menos dessa ideia, né? Se todo jovem, ao se formar no ensino médio, soubesse fazer uma culinária básica. Em termos de saúde também, né? Ia ter um impacto muito grande com as pessoas entendendo o que estão consumindo, os efeitos, enfim, tem tudo Então, isso, sei né? lá, pequenas coisas como debater um futuro, que eu acho que nós estamos, justamente por estarmos sendo torturados, muito, a gente parece estar numa areia. O brasileiro hoje, ele está numa areia movediça. Alguns entram em doença, alguns entram em depressão, alguns ficam de cama.
meu Deus, como pode? Virou toda a lógica. Agora um deve aumentar o presidente. Em vez de proteger a população, ele quer que a população morra. Em vez de querer cultura, ele quer destruir a cultura. É tudo ilógico, né? E a gente entra numa depressão. E aí começa a achar que está na frente de um... Meu Deus, é horrível. Não. Tá, é horrível. Daqui a pouco tem outras eleições. A gente vai aguentar mais 2 anos. Vão morrer muitas pessoas. A menos que a gente se une e vá para Brasília fazer alguma coisa. Mas depois vai abrir, vai melhorar. Agora, o que, que a gente tem que imaginar fora daqui? Imaginar fora da areia movediça é muito difícil, porque a gente está todo dia, a gente parece estar num looping. Está todo mundo louco. Olha a de hoje. E não, e quando eles ficavam filmando as besteiras do cara na porta do Alvorada? Ainda bem que pararam. Porque todas as televisões iam lá às 5 horas da tarde, o homem falava uma besteira. Mandava a jornalista calar a boca. Outra besteira. E a gente tendo que ver isso diariamente. Até que, graças a Deus, as televisões falaram, chega. Não era político, não era nada. Era um show de idiotice. Não tinha notícia, não tinha nada. E eu acho que a gente tem que tirar o foco disso, sabe? Começar... Olha, essa ideia que meu filho teve é uma ideia. Vamos começar a pôr no papel. Conversar com o educador, conversar com o arquiteto. E muito... As mulheres, eu falo de mulher, porque os homens, eles rapidamente vão, se organizam, já começam a debater. E nós temos uma tradição mais de timidez, ou de não participar dos espaços de poder. E eu tenho falado muito com amigas, temos que participar. Quem puder, que seja candidata. Que vá para aquela câmara, porque está precisando. Só tem 7% de mulheres ali. Eu não tenho essa coragem. Mas eu fico imaginando um futuro melhor, sabe? O que ações poderiam ser feitas para que as coisas melhorassem? Em termos de raça, em termos de gênero, em termos de, principalmente, de abismo social. Sem dúvida. Não, e que eu também tenho muita fé nessas pequenas ideias. Eu acho que elas são factíveis, né? Dá para fazer. E aí, quando você começa a fazer, você começa a se acostumar a fazer. E aí, como diria Leminski, distraídos venceremos, né? Exato. Bom, Ana, quero te agradecer pela Obrigada. Conversa. Agradecer a FED pelo espaço. E convidar todo mundo a acompanhar os trabalhos da Ana Mulaert, né? Bom, tem o livro Quando o Sangue Sobe a Cabeça, mas tem toda... a carreira cinematográfica da Ana, que é muito rica e vale muito a pena, né? La Segunda Madre, em espanhol, entre outros filmes aí disponíveis. Muito obrigado, Ana. Obrigado a todo mundo que assistiu. E tomara que os argentinos tenham conseguido entender um pouco do desespero que a gente está passando, brasileiro, porque para quem é estrangeiro pode achar que esse cara representa o Brasil. Representa, mas uma parte que acredita no retrocesso, que acredita na desordem e na violência, mas não. 70% dos brasileiros hoje não estão felizes com isso. Nós estamos num grave problema, mas nós queremos mudança. Isso aí. Muito obrigado a todos. Tchau. Obrigado, João.